Fala aí pessoal, aqui é o Marcelo Alves, o Celos 360 da live, e eu vou aqui mostrar uns trechos do Rise Son of Rome exclusivo do Xbox One para vocês. Então curtam o vídeo, deem uma olhada nos gráficos, deixem seus comentários quando a gente estiver no YouTube e dê a opinião de vocês, o que vocês acham dos gráficos e por aí vai. Perigoso demais cruzar por aqui. Deuses, que destino é esse? Morte por armadilha ou estrangulamento. Deve ser o que restou da quarta região. Vou matar!